Oi gente, tudo bom com vocês? Nesse vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês, ó, a minha paleta da Evil Queen, né, da Rainha Má. Eu vou mostrar pra vocês, eu vou fazer a resenha da paleta, tá bom? Não vai ser tutorial de maquiagem, vai ser só mostrando mesmo. Vou mostrar todas as cores pra vocês e todos os detalhes. Vamos lá? Bom, meus amores, pra começar, vocês sabem que eu sou apaixonada por essas paletas da Vult. Tá? Eu já comprei a da Cruella, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição o link que eu mostrei pra vocês. Eu fiz no link, eu fiz a resenha e o tutorial de maquiagem, tá? Dessa daqui eu vou mostrar, vou fazer apenas a resenha pra vocês verem. Gente, eu sou apaixonada, só falta uma pra minha coleção. Que em breve eu... Bom, deixa de conversa, vamos lá. Ó, ela vem naquele mesmo formato, tá? De papelão. É, assim. Aqui, ó. Com espelhinho, né, do mesmo jeitinho que esse plásticozinho aqui, ó. Olha só, dá um pouquinho de trabalho por isso aí. Mas saiu! E aqui, gente, ó, vou mostrar as cores pra você. Preta, chumbo, índigo, prata, malva, champanhe, rosé e pérola, ó. As cores são lindas. Eu andei brincando um pouquinho com as cores. Tá, não fiz nada demais aqui. Sim, é só... Tava testando mesmo as cores. Eu gostei bastante, assim, sabe? Do... Gostei bastante mesmo das cores, pigmentação. Eu vou fazer os swatches pra vocês aqui de cada uma das cores, tá? É, eu não consigo dizer pra vocês, gente, se eu gostei mais da paleta da Evil Queen ou da Cruella. Eu tô bem dividida. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui, tá bom? As cores que vem. Bom, gente, vou começar, tá? Ó, pela preta. Olha a pigmentação. É super pigmentada, tá? Eu não sei se... Não, tá assim. Não sei se vocês estão ouvindo, mas tá chovendo, tá bom? Esse barulhinho aí de fundo é da chuva. Tá, ó. Essa aqui é a preta. Essa aqui é a chumbo. Gente, olha que pigmentação. Olha só. Super pigmentada, né? Pra mim, gente, o essencial de uma sombra, com certeza, é o pigmento. Ó, índigo. Esse aqui é prata. Vou agora aqui pro outro. Vou começar aqui com o outro dedo, gente, porque... Eu sou meio lerda pra isso. Ó, essa aqui é a malva. Ó, tá vendo esse lilazinho? Foi o mesmo que eu usei aqui, ó. Aqui no meio. Muito lindo, né? Essas aqui são as cores mais clarinhas, né, desse lado aqui, ó. Tá vendo, gente, como elas são bem... São bem fraquinhas. Né? Eu vou passar aqui, essa última aqui, vou passar aqui. Essa aqui é a pérola. Pronto, gente, eu fiz os swatches dela aqui no meu braço, ó. Deixa eu me ajeitar aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo? Muito mais prático fazer no braço, né, gente? Porque eu não pensei nisso antes, não, mas a pessoa quis fazer no dedo. Ó, tá todas as cores aqui. A que eu mais gostei foi essa malva aqui, gente. É igual da paleta da Cruella, a que eu mais gostei foi aquela azulzinha, né? Bom, meus amores, o que eu mais posso dizer? Preço. Eu paguei R$39 aqui na minha cidade, São José dos Campos. Eu vi pela internet, eu pesquisada pela internet, eu encontrei, assim, uma variação muito grande de preço. É, R$35 foi o mais barato que eu encontrei. Então assim, 35, 38, 39, alguns lugares 45, eu já vi até por R$50. Então pesquisem bastante, na internet tem muitos lugares que vende. Eu gosto de comprar, eu procuro Mercado Livre, outras lojinhas mesmo que vendem cosméticos, uma lojinha de confiança de vocês. É só pesquisar direitinho que vocês encontram, tá bom? Mas pesquisem, porque tem lugar que tá vendendo caro, e não é tão caro assim. Eu achei R$39 um preço justo, as cores estão muito bonitas. A caixinha, gente, ela é toda fofa. Uma coisa que eu achei muito bacana também nessas paletas das vilãs da Disney, da Vult, achei, assim, eu notei uma diferença muito grande naquela paleta vintage. Essa daqui, a qualidade dela tá muito melhor, né, porque as pessoas reclamaram que a sombra era difícil de pegar no pincel, então eles melhoraram muito nessa sombra aqui. Aqui, cada hora que você usa, ela vai ficando melhor pra poder tirar. Eu adorei, gente. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, que tenha conseguido mostrar pra vocês. Se ainda ficou alguma dúvida que eu esqueci de falar aqui, é só deixar no comentário, tá bom? Que eu respondo pra vocês. E eu espero que vocês tenham gostado, gatonas. E assim que eu comprar, a que está faltando, que é da Malévola, que eu vou comprar ainda, só que eu não encontrei.
Mas eu já vi na internet, né? Eu já falei pra vocês, só que eu não comprei ainda. Mas eu já vi na internet, eu vou comprar. E assim que eu comprar, eu trago pra vocês, né? Tomara que não tenha sido de moda ainda, né, gente? Porque a pessoa aqui tá atrasada. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado da resenha. Se vocês gostaram, dá um joinha pra mim, tá bom? Me conta se vocês já têm essas paletas, se vocês estão, o que vocês estão achando delas, tá bom? E compartilha com a gente. Um mega beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Eita, eu tô toda suja aqui de pão, deixa eu ver se eu não sujei. E até o próximo vídeo. Tchau! Bom, vamos comer. Bom, vamos comer. Bom, vamos comer. Nossa, cai isso, pelo amor de Deus. Dá! Gente, olha o meleca. Olha aqui. Olha isso. Olha isso. Nossa pessoa. Porra, ela é nada, mãe.